Olá, tudo bom com vocês? Olá, olá, olá. Aqui é a Cristina da Flon. Gente, fiz hoje uma receitinha minha, exclusiva, é diferente das outras que tem aí no canal, nos canais. É um bolinho, falso bolinho de bacalhau, mas totalmente diferente, com um ingredientezinho a mais que faz todo o diferencial. É uma delícia. Especial para você economizar nesse Natal e fazer sucesso. Você vai fazer um sucessão com essa receita. Gente, olha. Olha que bonito. Valente tem igual um lobo. Doido para comer. Opa! Valente. Ele tá em cima, gente. Em cima. Querendo comer esse bolinho. Olha, olha que lindo. Olha, fiz especialmente para vocês. Vendo que lindo? Nossa, tô com água na boca. Ai, gente, eu vou engordar com categoria, hein? Primeiro, gente, eu vou tomar o meu chazinho USB, tá? Um super chá seca a barriga, né? Porque tem me feito muito bem e eu tenho comido menos. E eu tô sentindo já um diferencial nas coxas, na parte das costas, aqui. Claro que eu não vou emagrecer tão rápido, né, gente? Que o meu metabolismo, eu sempre falo pra vocês, é muito lento. Mas isso aqui tá me ajudando muito, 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 muito mesmo. Ai, que delícia! Tem que ser o da Maravilha da Terra, tá? E eu vou botar o link sempre na descrição do vídeo, tá? Muita gente tá se beneficiando desse chá. É muita gente falando que conseguiu emagrecer fazendo exercício, dieta e tomando chá. Eu tô fazendo dieta e tomando chá, que exercício pra mim é um pouco difícil por causa do joelho. Meu joelho é muito ruim. Artrose, né? Mas já melhorou muito a dor. Gente, olha, eu vou comer com vocês esse bolinho. Fazer um esforço, né? Com categoria. Olha como é que fica bonito. Aqui eu botei um limãozinho. Gente. Super parecido e quase igual. Aquele bacalhau site, quando a gente faz bolinho de bacalhau com ele. Gente, eu sou. E, não, e tem uma coisa, ele fica super sequinho. Não fica. Olha como é que tá bonito, ó. Ó. Vou colocar um azeite. Botei demais. Vai dar um sabor. Nossa. Essa é uma receita minha. Segue aí a seguir agora a receita, viu? Isso que eu fiz pra gente hoje. A receita vai estar logo em seguida. Aproveita cada etapa e cada passo que você vai amar essa receita, viu? Vale muito a pena. Quando a alma não é pequena. Olha quanto bolinho. Olha como ficou grande, ó. Ó. Viu? Vou fazer uma forcinha. Gente, é diferente dos outros. Tem um ingrediente top que vai dar toda a textura de bolinho de bacalhau. Crocante. Macio por dentro. Incrível. Pode fazer que você vai fazer sucesso na sua ceia de Natal. Não precisa falar pra ninguém que é o falso bolinho, não. Comer é muito bom, gente. Mas vou parar por aqui. Faz essa gostosura, faz essa delícia. É muito bom, gente, muito bom. Nossa, o prato tá pesado. Olha que eu já comi dois, né? Meu filho já comeu um. Gente, eu agradeço a todos vocês que estão chegando agora aqui no canal. Não se esqueça de se inscrever, tá? Não fica só aí do outro lado da televisão. Para um pouquinho, vou lá no canal da Cristina da Flon me inscrever, tá? Compartilha nas suas redes sociais para aumentar um pouco a visualização, melhorar a visualização, porque o YouTube não está recomendando os vídeos de quase ninguém.
É muito raro ele recomendar. Canais pequenos, principalmente. Os canais grandes ainda recomenda mais um pouco, embora tenha caído muito a visualização. Eu agradeço a todos vocês pelo carinho, pelo amor, todos aqueles que vêm comentar aqui. Por enquanto, ainda estou podendo comentar, eu sempre comento, sempre respondo. Um beijo bem gostoso na alma de vocês. E eu saúdo a casa de vocês com a santa paz de Deus. E selo com amém as vossas saudações. Aí vocês falam, amém, Cristina. Um beijo. Beijinho nas asas, tá? Beijinho nas asas. E não esquece de cantar minha musiquinha. Vamos lá? Ora feliz, ora da boia da Cris. Ora feliz, tchu, tchu, tchu. Ora da boia da Cris. Vamos ser feliz? Nem que seja um pouquinho, né? Um bolinho só, né? Um beijo, tá, meus amores? Tchau. Gente, olha o que tem para hoje. Bolinhos falsos de bacalhau, mas receita super top, novinha. Invenção da Cristina da Flon. Receitinha minha. Diferente das que estão por aí, viu? Assiste até o final. Olha que lindo, gostoso demais. É o que tem para hoje, é o que tem para hoje. Ai, gente, hoje eu vou me acabar na categoria, hein? Então nós vamos precisar desse bolinho de bacalhau, receita nova, hein, gente? Nós vamos precisar de 2 a 3 filés de peixe, merluza, qualquer filé de peixe. 2 ovos, atum. Uma latinha de atum escorrido. Farinha de rosca. Ovos para empanar. Salsa, cebolinha e coentro. Uma cebola pequena, cortadinha, bem picadinha. E 1 quilo de batatas. Amassadinhas ainda quente. Tem que amassar quente, gente. Tem que ser com amassador. É diferente. Não pode bater na batedeira, não. Não fica tão... Ui! Não fica tão bom. Não fica. Então, agora nós vamos pro segundo passo. Nós vamos precisar disso. Sal a gosto. E nós vamos primeiro fritar os filezinhos no azeite, viu? Pra gente poder desfiar eles. A gente vai botar a frigideira para esquentar. Vamos usar azeite. O azeite é importante, ou a manteiga, né? Mas é bom o azeite, que vai dar um gostinho bem especial. Já botei para escorrer bem, que os filés de peixe vêm com um pouco de água. E a gente vai só colocá-los aqui. De peixe, porque ele vai dar aquelas partezinhas, né? Que só tem o bacalhau, né, gente? Aquele gostinho especial. Vamos colocar um salzinho. E vamos deixar ele ir fritando. Vou colocar um pouquinho de pimenta calabresa. Você pode botar a pimenta que você quiser, eu prefiro a calabresa. Começou o verão, começou a dar aqueles bichinhos de... Ai, meu Deus. A gente tem que cozinhar cedo, gente. Porque começou a escurecer aqueles bichinhos de lâmpada. O verão tá aí. O bom do filé de peixe é isso, ó. Ele já vai desfazendo.
E aqui esses dias tem estado nublado e calor, gente. O peixinho cai tão bem, né? Eu vou aproveitar e fazer essa receitinha pro Natal. Bom que ele já vai, ó, desfazendo, ó. E aproveita já. Já desfia ele aqui. Ele tem que tirar a água dele, porque esses filézinhos, eles vêm com muita água. E estraga o bolinho. Já tá bom, gente. Vamos colocar aqui. Vamos colocar a cebola. E nós vamos colocar o atum e dar uma escorridinha nele, gente. Porque ele vem bem úmido, né? Bastante. Esse é com água, então você tem que amassá-lo. Ó. Ó quanta água. Fora que já saiu. E aí, vou colocar aqui. Agora a gente vai amassar. Tá um pouquinho quente, mas dá. E misturar tudo. Eu já coloquei o sal na massa. Da cozinhando a batata, né? E aqui você vai acrescentando. Acerta o sal. Se você achar que a massa ficou muito mole, por causa das batatas, e a batata modifica muito essa parte, né? Aqui nós vamos botar cheiro verde. Aqui tem um pouco de tudo. Você coloca um pouquinho de nada de farinha de rosca.
bem pouquinho. Só para dar mais uma ligazinha na massa. Aqui já tá ficando bom. Aí você vai pegar, ó. Olha bem como é que fica. Ó. Vou quebrar dois ovos. Vou quebrar um primeiro. Depois eu quebro o outro. Vou colocar aqui a farinha de rosca. E você vai passar. Você vai passar agora aqui, ó. Rapidamente. Porque estão bem úmidos. Então, não pode demorar muito, não. Aqui. Pega com delicadeza, coloca ali. Pega outro. Molda assim, ó. Tá vendo? Com formato de bolinhos de bacalhau. Faz grandinhos. Aquela batata vermelha, ela é melhor. Uma batata que tenha menos água, né? Com certeza. Ela vai ficar bem melhor. Mas ela é mais carinha, né? Ó. Bonitinho tá ficando. Aí você dá mais uma ajeitadinha nele. Vai colocando ali. Aqui os bolinhos estão prontos. Olha, gente, eles são bem sensíveis. Então, você tem que, já na farinha de rosca, e moldando eles, viu? Para eles ficarem mais durinhos. Tá? Você vai colocando bastante farinha de rosca e vai moldando eles na farinha de rosca. Já coloquei o óleo aqui para esquentar. Só que ele tá vermelhinho assim, mas é porque eu fritei outros bolinhos e botei cúrcuma. Aí ficou dessa cor aí. Agora eu vou esperar esquentar o óleo. Já botei bastante. Esses óleos também são amarelos, ó. Olha que óleo amarelo. E eu botei um bocadinho, uma pitada de cúrcuma. Pra dar um saborzinho. Então vamos aguardar. Usando a técnica, gente, do palito de fósforo, viu? Porque tem que estar bem quente pra gente fritar. Porque se tiver o óleo frio, vai amolecer e não vai fazer o que a gente quer. Dá aquele choque térmico e ficar mais durinho. Ajeita ele na mão. Coloca aqui. Dá sempre uma ajeitadinha. Coloca aqui. Vou colocar só três. Vamos esperar fritar. Olha que lindo. Gente, isso é tão gostoso. Qualquer dia do ano. Pra tomar, quem toma cervejinha. É uma delícia com vinho. Chegou uma pessoa de repente na sua casa. Você tem. Gente, se você não tiver o filé de peixe, faz com atum, com lata de sardinha. Fica muito bom. Mas o filé de peixe, ele dá um sabor. Dá uma diferença. Sobe aquele cheirinho bom. Aí, ó, já tá fritando, ó, tá vendo?
Ó, olha que bonitinho que vai ficar. Você pensa que não vai dar certo, entendeu? Porque ele fica molinho, por causa da batata. Vai dar. E você tem que ter espaço para poder mexê-los, né? Super em conta, super prático de fazer, até criança faz. Só na fritura que não, né? Aí entra o adulto. Super prático, tá? Uma receita incrível. Se você quiser colocar mais cheiro verde, bota cheiro verde. Vai ficar uma delícia. E rende muito. Rendeu bastante bolinho com 1 quilo de batata. Olha que lindo, ó. Você pode congelar também, tá, gente? Pode congelar. Congelar sem fritar, viu? Você congela sem fritar, coloca no refratáriozinho separado. Depois que tiver congelado, você coloca no saquinho, bota a data e guarda. Chegou alguém, é só fritar. Tá um cheirinho delicioso. Vocês não tem loção. Ai, eu vou engordar hoje com categoria, hein? Ai, que delícia, que hora feliz. Hoje eu não comi nada, vou comer só isso aí. Comi só as bolachinhas, creme crack. Que o chá tira fome. Então, e vou comer uma porção dessa gostosura. Isso aqui já tá bom já, ó. Fica sequinho, porque a batata já tá cozida, então não entra muita gordura. Aí aqui no buraco aqui já vou botar uma. Daqui a pouco eu volto com eles fritos.